Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Mário. E hoje eu tô com muita fominha, então eu vou gravar um vídeo. Eu vou assaltar a geladeira agora, galera. Mas antes de eu assaltar a geladeira, vou dar um tiro nela. Vocês deixam o like e se inscrevem no canal, fechou? E vamos assaltar a geladeira. Tá aqui, galera. Eu vou ir agora lá na geladeira. A droga, tá caindo. Não é porque eu sou muito louco. Tá tudo escuro. Pera, galera, eu vou dar um pulo lá naquela mesa. Vamos lá. Ah, caí. Galera, eu tinha caído, mas não importa. E eu vou abrir a geladeira agora. Ah, mesmo, galera, esqueci. Vou pegar minha arma. Eu vou pausar. Pera. Pronto, galera, já peguei. E agora eu vou pegar uma fruta. Galera, eu vou pegar essa fruta. Pronto, galera, já peguei essa frutinha, mas eu esqueci o nome dela. Mas eu vou comer agora. Nham, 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 nham. Nham, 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 nham. Nham, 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 nham.